vocês. O vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazerem um slime muito fácil. Com tudo que todo mundo tem em casa. E antes de começar esse vídeo, você vai deixando o seu like, se inscrevendo aqui embaixo no meu canal. Né? E vamos ao vídeo. E, gente, vai ser um vlog aqui, né? Que eu ganhei a minha... Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ganhei o meu tripé de câmera. E por isso que eu já vim trazer um vídeo de slime. Vou baixar aqui vocês assim. Deixa eu baixar mais um pouco aqui. Gente, vou tentar ajeitar. Vou conseguir posicionar vocês. E os ingredientes vai ser uma colher. Eu vou fazer pouca. Um potinho. Um batom. Se você tiver... Gente, deixa eu mais um pouco assim. Uma colher, um pote, um batom. Eu peguei esse glitter que eu tenho aqui de maquiagem pra usar. Gente, desculpa o som, você vai precisar de veja e cola. Primeiro passo, nós vamos pôr a cola. Oi, se você tá fazendo zoada. Vou pôr um pouquinho da cola. Você quer um slime dessa, gente? No final que a gente vai botar o batom, tá? Porque agora não dá. Agora eu vou pôr o glitter. Esse glitter de maquiagem que eu tenho. Eita, gente, botei demais. Agora a gente mexe. Olha, colando. Agora o nosso ativador. Se você quiser, você pode botar a pasta. Agora você põe. Ele tá azul assim porque tinha um negócio dentro do pote que eu botei. Um negócio dentro do pote. Tá vendo, gente? Será que tá dando certo com esse glitter? Ai, meu Deus, eu tô com medo, viu? Vou botar bastante. Ui! Saiu demais. Gente! Olha só! Tá dando certo. Ela não vai ficar muito grande assim, mas vai dar pro gasto. Eu acho que eu não vou pôr mais pra ela não ficar dura. Gente, olha só, eu não creio que dá certo. Eu gosto de ver vídeo de slime, gente. Eu gosto de ver receitinha caseira. Aí eu vi essa receitinha, né? E nunca testei. Gente, ela tá bem grandinha. Ela tá meio azul por causa do negócio azul que tinha dentro. Aqui, ó. Porque era papel azul aí dentro. Ela tá meio assim, né? Ai, gente, eu tô com medo de botar mais e deixar ela muito dura. Vou pôr só mais algumas gotinhas. Pra ela não ficar muito mole. E dá pra mim pegar. Olha aqui. Olha aqui, gente. Gente, ela fica meio durinha assim no começo. Aí depois é só você pôr pasta. Né? Agora vamos lá pra próxima parte do batom. Botar a cor. Já voltei. Eu peguei esse batom aqui que eu não uso porque eu acho que ele já passou da validade. Aí você põe assim. Gente, eu amei. Eu tô gostando. Eu vi uma cor de slime salmão e nunca consegui fazer. Será que pega aqui nessa slime? Que eu botei vermelho. Será que fixa? Aí fica... como é o nome? Salmão? Vai ficar um rosa. Um vermelho, sei lá, gente. Não sei que cor vai ficar. Tomara que fique uma cor bonita, né? O importante. O importante do nosso caso. Tá um rosa. Eu vou pôr mais. Já que não ficou salmão, né? Eu vou pôr mais pra ver se... Pra que não tá aparecendo pra vocês. Eu vou pôr mais pra ver se fica vermelho logo, né? Ah, gente, eu até gostei da textura, da cor. E agora eu vou pôr um pouquinho de pasta lá. Vou arrumar as coisas aqui, pôr um pouquinho de pasta. E vou voltar com vocês pra mostrar o resultado dela com a pasta. Já volto. Gente, quando você colocar a pasta, ela vai parecer meio ruim assim, meio nessa textura, mas é assim mesmo, tá? Aí você vai mexer.
Deixa eu levantar um pouco vocês pra, né, me focar. É que esse meu negócio de câmera, gente, ele é meio duro. Gente, se as filmagens ficam um pouco tortas é por causa do meu tripé. Que ele é daqueles amolecíveis, sabe? Eu não sei se vocês já viram. Tô com medo do celular cair. E fica assim essa slime. E se você tiver papel emborrachado aí também, gente, você pode fazer assim, ó. Pega o papel emborrachado e arrasta assim, ó. Que sai todo o glitter do papel emborrachado, olha pra minha mão. E cai na slime. Agora eu vou tentar mostrar pra vocês. Tô vendo o glitter dourado? Agora tem. Se você ficar tipo assim, né? Porque tem gente, tem youtuber que quer fazer isso aqui, ó, pra mostrar. Só que se você ficar com delicadeza, olha, é só você... Se você quiser fazer mais pra misturar, você pode fazer. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, de ensinando a fazer essa super slime muito boa aqui. Eu espero muito, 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 muito mesmo. Eu amei ela. Ela faz clique, olha. Bolha, eu não sei se ela faz não, gente, que ela tá muito pequena. Ela até fez aqui, ó, pequenininha, mas fez. Ela não faz... Ela não faz direito não, mas ela dá pro gasto. Pra quem nunca teve um slime, eu já tive um slime, vários. Pra quem nunca teve, gente, essa é uma ótima opção. Opção muito boa. Ela faz o bobo pop. Ela é muito boa. Eu espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Deixe seu like, se inscreva aqui embaixo no meu canal pra bater mais inscritos. Tchau!